Oi, esse é o meu segundo vídeo. Eu vou fazer o barco Monster High. Ninguém fez. A gente vai precisar de acho de marmita, né? Eu tô inventando, já sei como é não. Papel, né? Comida no meu pai. Bebida no meu pai. Um papelão. E o papelão tá lá embaixo. Mostra, pai. Pra ser o barco, que ela tá lá embaixo. Esse papelão de máquina aí. E cola. Garrafa. E... cadê, pai? Lixador de unha. Lixador de unha tá todo já estragado. Quebrou. Aí eu recortei assim. Tudo estragado. E aqueles materiais. Mostra. Caneta, faca, tesoura e caneta de receber. Vamos começar. Ai, me ajuda? Bota ali, jeito a câmera. Fica assim, pai, me ajuda. Você pega uma garrafa. Essa garrafa. Você corta ela assim, né? Deixa ela em pé. Bota papel de marmita. O que tem muito aqui, você enrola até todo o quilo do barco. Você cola algumas fitas durex. Vamos sair disso. Tem que colar aqui. Tá ruim. A gente vai imprimir essa figura no computador. Essa daqui a gente vai usar para base do barco. Vou botar aqui. Então, colamos. Agora, fazer o restante do barco. Você pega uma tampa de Coca-Cola, pega 1, 2, 3, 4, cotonetes, dobra, cola com fita durex. Corta assim, aí você corta essa parte aqui, corta mais, corta tudo assim, né? Aí você cola com fita durex também. Aí você bota assim. Oi. Então, aqui você imprime, né? Você corta e cola. Você também aqui, ó, você bota os papéis, e bota uma colinha aqui e cola. Vai ficar bom. Vai pegar aquela fitinha, né? Pega o papel, enrola, cola com fita durex. Depois você pega a garrafa, imprime uma foto no gás e envolve, né, a garrafa. Então, vai fazer em cima da garrafa, já tira, botar aqui e nossa, o vídeo tá chegando ao fim, mas você tem que colar a bandeira, você tem que imprimir os dois lados para botar. Ali você pega o chão que tá muito errado, cola, e aqui você pode enfeitar falando daqui, né? Aqui o mais, né, de papelão, aí você cola com fita durex aqui. E aqui você pode enfeitar. Então, esse foi nosso barco Monster High. Até a próxima.